A sanção da lei ocorreu no gabinete do prefeito Mário Hildebrand. A lei de autoria do vereador Bruno Cunha proíbe, a partir de agora, a utilização de fogos barulhentos em toda a cidade de Blumenau. Mais uma conquista histórica que nos orgulha muito, que é uma luta gigantesca do nosso mandato. A gente conseguiu regulamentar no primeiro momento a legislação que previa a proibição da soltura dos fogos barulhentos nos eventos públicos. E aí, com uma modificação no entendimento do STF, a gente conseguiu aqui adequar a legislação para também estender em relação aos particulares. Agora a gente vai tentar trabalhar junto com o Executivo no processo de fiscalização. É um desafio, não é fácil, mas é um passo muito importante que a gente dá de conscientização das pessoas, agora também de punição, para que a gente não tenha a soltura dos fogos barulhentos. Se vai soltar fogos, que soltem apenas os fogos de baixo ruído. E é muito importante esse projeto, acho que umas pessoas talvez às vezes não compreendam, mas não somente também aos animais, mas em relação às pessoas com deficiência de uma forma geral, e aqui eu destaco os autistas que sentem muito com a soltura dos fogos, as pessoas com mais idade, as pessoas doentes, enfermas, então as crianças, a gente precisa ter essa sensibilidade. Eu acho que a cidade dá um passo civilizatório muito importante, né? É uma conquista sobretudo do respeito, da empatia e do amor. Na oportunidade, o prefeito Mário Hildebrand falou sobre a importância desta lei para a sociedade blumenauense como um todo. Primeiro, essa lei tem por visão proteger animais que têm dificuldade com alto ruído, pessoas autistas, idosos, hospitais que na realidade estão abrigando ou sofrem também com fogos de alto ruído. E nosso objetivo é, através disso, conscientizar a nossa população, especialmente aqueles que usam para festas, para outras atividades, comemorações, que os fogos trazem consequências, né? Consequências na vida de animais e de pessoas que têm algumas doenças ou deficiências. E nós podemos resolver essas consequências com atitude simples, não deixando de soltar os fogos, mas adquirindo e utilizando fogos de baixo ruído. Está de parabéns o vereador Bruno, que se mobilizou, que organizou e que estruturou essa grande oportunidade que Blumenau tem de continuar essa ação. Representantes de entidades protetoras de Blumenau também estiveram presentes na sanção da lei. A gente está muito orgulhosa de Blumenau, do empenho do Bruno Cunha, porque todo mundo sabe que em épocas de festas, assim, o povo já fica todo preocupado com os cachorros, os gatos, eles têm uma audição mais sensível, as pessoas, os idosos, né? Então vai favorecer bastante para não ter tantos animais perdidos na cidade, tantas pessoas preocupadas com as crianças autistas, então favorece muito mesmo, e Blumenau saiu na frente mais uma vez. Uma grande conquista, com certeza, já que a gente sabe de toda a problemática que é em relação não apenas aos animais, mas também aos idosos, às crianças, aos autistas. Então foi uma grande conquista essa lei agora do vereador Bruno Cunha aqui para Blumenau. O vereador Bruno Cunha falou da conquista de mais uma lei voltada ao respeito e à inclusão na cidade de Blumenau. Eu acho que isso está dentro de uma visão de mundo. Eu acho que o que norteia, sobretudo, todos os projetos do nosso mandato é a crença profunda de que a gente pode tornar a nossa cidade mais inclusiva, mais respeitosa, mais plural, mais diversa e para todos, para as pessoas e para os animais. A gente vai seguir nessa linha, trabalhando junto aí com muito coração, com muita vontade para trazer mais conquistas para a nossa população.